Fala rapaziada, começando mais um vídeo e hoje tem X1 dos Cria. Magnata Rico, que na verdade é Lucas. Depois você mostrar minha conta principal. E mostrar meu YouTube, meu arroba aí. Beleza, mocinho. Eu quero mostrar tudo do meu. Quer mostrar seu documento também não? Não, documento. Eu mostro como é seu YouTube, eu mostro seu ID. Mostro sua conta. Qualquer ar, né? Primeiro só de um tiro. Vai? Vá. Tá travando. Vale, Carapina? Vale. Você disse que é só de um tiro. Tá. Tô desenho de carapina. Eu também. Tá travando. Olha. Eita! Vamos. Valeu. Não é igual a dessa. Ah, não! Ei, velho, calma aí! Não me mata não. Tá na minha filha. Não, velho, quem foi? O cara que coisou aqui. Solta. Vai morrer com a zona. Calma aí, deixa eu coisa com. Ah, não, velho, quem foi? O cara que desligou o negócio. Aqui era só na É, coisa aí, um negócio de outro. Olha, você vai morrer. O segundo negócio de gelo, doido. Cadê? O segundo negócio de gelo que aparece. Agacha! Controles. Aí, valeu. Porque eu não sei quem é que foi que mexeu aqui. Valeu. Filho, que burrice. Eu te dei um capa. Eu fui pro cara sem querer, velho. Meu filho, se não fosse eu ter ido pro gás, você estaria morto. Aham. Primeiro round, 7 minutos já. É porque nós quase se comparam, entendeu? Aí fica meio encerrado. Bota a cara. Que bicho medroso. Vai só com a arma. First blood. Ah, não. Vai com a arma de dar um tiro. Vá. Depois... Não vale um, filho. Na exceção em 8. Beleza. Lá da cá. Onde vai a conspirar? Calma aí. TV. Vai. Ah, não, velho. Vai. Tenta conspirar, é o monte da capa, é nós, que é de fechar, não falham na missão. É chamado de soldado, guerreiro, sangue bom. Sua vida depende do que você tem na mão. Um para uma mini usa, eu tô de AK trovão. Tem que ter disposição pra seguir na vida louca. Conheça agora a gargalhada da
da submetralhadora. O verme que vacilou, ele desacreditou. Os irmãos deram offline, esse daí pifou. E com sangue nos olhos ele não conhece o amor. Menor que planta de pistola é chamado. E se bater de frente, mano, aí não sobra nada. Soldado dali tabela, chacina da pantula. Nem tenta conspirar, é o bonde do mapa. É nós que toma lá. Só os fiéis de fechar não falham na missão. É chamado de soldado, guerreiro, sangue bom. Sua vida depende do que você tem na mão. Um para-palma me usa, eu tô de acatrovão. Tem que ter disposição pra seguir na vida louca. Conheça agora a galera da submetralhadora. Nem tenta conspirar, é o bonde do cap. É nós que toma lá pra cá. Só os fiéis de fechar não falham na missão. É chamado de soldado, guerreiro, sangue bom. Sua vida depende do que você tem na mão. Um para-palma mini usa, eu tô de acatrovão. Tem que ter disposição pra seguir na vida louca. Conheça agora a gargalhada da submetralhadora. O verme que vacilou, ele desacreditou. Os irmãos deram offline, esse daí pifou. E com sangue nos olhos ele não conhece o amor. Menor que planta de pistola é chamado vovô. E se bater de frente, mano, aí não sobra nada. Soldados por dali, tabela, chacina da pantula. Nem tenta conspirar, é o bonde do mapa. É nós que toma lá pra cá. Só os fiéis de fechar não falham na missão. É chamado de soldado, guerreiro, sangue bom. Sua vida depende do que você tem na mão. Um para-palma me usa, eu tô de acatrovão. Tem que ter disposição pra seguir na vida louca. Conheça agora a gargalhada da submetralhadora. Nem tenta conspirar, é o bonde da cap. É nós que toma lá pra cá. Olha, tá certo, que tu vendo? E é de fechar, não falham na missão. É chamado de soldado, guerreiro, sangue bom. Sua vida depende do que você tem na mão. Um para-palma mini usa, eu tô de acatrovão. Tem que ter disposição pra seguir na vida louca. Conheça agora a gargalhada da submetralhadora. Um verme que vacilou, ele desacreditou. Os irmãos deram offline, esse daí pifou. E com sangue nos olhos ele não conhece o amor. Menor que planta de pistola é chamado vovô. E se bater de frente, mano, aí não sobra nada. Soldados por dali, tabela, chacina da pantula. Nem tenta conspirar, é o bonde do mapa. É nós que toma lá pra cá. Só os fiéis de fechar não falham na missão. É chamado de soldado, guerreiro, sangue bom. Sua vida depende do que você tem na mão. Um para-palma me usa, eu tô de acatrovão. Tem que ter disposição pra seguir na vida louca. Conheça agora a gargalhada da submetralhadora. Não, eu tô falando que você tem prensado no meio do gelo. Só os fiéis de fechar não falham na missão. É chamado de soldado, guerreiro, sangue bom. Sua vida depende do que você tem na mão. Um para-palma mini usa, eu tô de acatrovão. Tem que ter disposição pra seguir na vida louca. Conheça agora a gargalhada da submetralhadora.
verme que vacilou, ele desacreditou. Os irmãos deram offline, esse daí pifou. E com sangue nos olhos ele não conhece o amor. Menor que planta de pistola é chamado de e se bater de frente, mano, aí não sobra nada. Soldados do Dali, capela, chacinada, nem tenta conspirar. É o bonde do mapa, é nós que toma loca. Só os fiéis de fechar não falham na missão. É chamado de soldado, guerreiro, sangue bom. Sua vida depende do que você tem na mão. O coração e o seu tô de atado. Sede na vida louca. Conheça agora a trabalhada da submetradora. Nem tenta conspirar. É o monte da rica. É nós que toma loca. Ah não, velho. Fiéis de fechar, não falham na missão. É chamado de soldado, guerreiro, sangue bom. Sua vida depende do que você tem na mão. Um parafal, uma mini use, eu tô de AK trovão. Tem que ter disposição pra seguir na vida louca. Conheça agora a gargalhada da submetralhadora. Um verme que vacilou, ele desacreditou. Os irmãos deram offline, esse daí pifou. E com sangue nos olhos ele não conhece o amor. Menor que planta de pistola é chamado de e se bater de frente, mano, aí não sobra nada. Soldados do Dali, capela, chacinada, nem tenta conspirar. É o bonde do mapa, é nós que toma loca. Só os fiéis de fechar não falham na missão. É chamado de soldado, guerreiro, sangue bom. Sua vida depende do que você tem na mão. Um parafal, uma mini, eu tô de acato. Tem que ter disposição pra seguir na vida louca. Conheça agora a galera da submetradora. Nem tenta conspirar. É o bonde da rica, é nós que toma loca. Só os fiéis de fechar não falham na missão. É chamado de soldado, guerreiro, sangue bom. Sua vida depende do que você tem na mão. Um parafal, uma mini use, eu tô de trovão. Tem que ter disposição pra seguir na vida louca. Conheça agora a gargalhada da submetralhadora. Um verme que vacilou, ele desacreditou. Os irmãos deram offline, esse daí pifou. E com sangue nos olhos ele não conhece o amor. Menor que planta de pistola é chamado de e se bater de frente, mano, aí não sobra nada. Soldados do Dali, capela, chacinada, nem tenta conspirar. É o bonde do mapa, é nós que toma loca. Só os fiéis de fechar não falham na missão. É chamado de soldado, guerreiro, sangue bom. Sua vida depende do que você tem na mão. Um parafal, uma mini, o seu tô de AK trovão. Tem que ter disposição pra seguir na vida louca. Conheça agora a gargalhada da submetradora. Nem tenta conspirar. É o bonde da rica, é nós que toma loca. Fiéis de fechar não falham na missão. É chamado de soldado, guerreiro, sangue bom. Sua vida depende do que você tem na mão. Um parafal, uma mini use, eu tô de AK trovão. Tem que ter disposição pra seguir na vida louca. Conheça agora a gargalhada da submetralhadora. Um verme que vacilou, ele
tabela chacinada. Nem tenta conspirar, é o bonde é nós, toma lá. Só os fiéis de fechar não falham na missão. É chamado de soldado, guerreiro, sangue bom. Sua vida depende do que você tem na mão. Um para-palma e eu tô de AK-trovão. Tem que ter disposição, seguir na vida louca. Conheça agora a gargalhada da submetralhadora. Nem tenta conspirar, é o bonde da rima. É nós que toma lá. Fugindo, né? Fugindo, se trancando. Só os fiéis de fechar não falham na missão. É chamado de soldado, guerreiro, sangue bom. Sua vida depende do que você tem na mão. Um para-palma, mini-use, eu tô de AK-trovão. Tem que ter disposição pra seguir na vida louca. Conheça agora a gargalhada da submetralhadora. Um verme que vacilou, ele desacreditou. Os irmãos deram offline, esse daí pifou. E com sangue nos olhos ele não conhece o amor. Menor que planta de pistola é chamado. E se bater de frente, mano, aí não sobra nada. Soldado escuta ali, tabela chacinada. Nem tenta conspirar, é o bonde do mapa. É nós que toma lá. Só os fiéis de fechar não falham na missão. É chamado de soldado, guerreiro, sangue bom. Sua vida depende do que você tem na mão. Um para-palma, menino, eu tô de AK-trovão. Tem que ter disposição, seguir na vida louca. Conheça agora a gargalhada da submetralhadora. Nem tenta conquistar, é o bonde da rica. É nós que toma lá. Aí eu tá. Fiéis de fechar não falham na missão. É chamado de soldado, guerreiro, sangue bom. Sua vida depende do que você tem na mão. Um para-palma, mini-use, eu tô de AK-trovão. Tem que ter disposição pra seguir na vida louca. Conheça agora a gargalhada da submetralhadora. Um verme que vacilou, ele desacreditou. Os irmãos deram offline, esse daí pifou. E com sangue nos olhos ele não conhece o amor. Menor que planta de pistola é chamado. E se bater de frente, mano, aí não sobra nada. Soldado escuta ali, tabela chacinada. Nem tenta conspirar, é o bonde do mapa. É nós que toma lá. Só os fiéis de fechar não falham na missão. É chamado de soldado, guerreiro, sangue bom. Sua vida depende do que você tem na mão. Um para-palma, mini-use, eu tô de AK-trovão. Tem que ter disposição pra seguir na vida louca. Conheça agora a gargalhada da submetralhadora. Nem tenta conspirar, é o bonde da rica. É nós que toma lá. Só os fiéis de fechar não falham na missão. É chamado de soldado, guerreiro, sangue bom. Sua vida depende do que você tem na mão. Um para-palma, mini-use, eu tô de AK-trovão. Tem que ter disposição pra seguir na vida louca. Conheça agora a gargalhada da submetralhadora. Um verme que vacilou, ele desacreditou. Os irmãos deram offline, esse daí pifou. E com sangue nos olhos ele não conhece o amor. Menor que planta de pistola é chamado. E se bater de frente, mano, aí não sobra nada. Soldado escuta ali, tabela chacinada. Nem tenta confiar.
sangue bom. Sua vida depende do que você tem na mão. Um para palma, menino, eu tô de acatrovão.